pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Eu sou Dorton Tutoriais e hoje, galera, tem um canal que comentou aqui que gostaria de um pacote de efeitos sonoros para vídeos. Tanto pode ser usado para celular como para PC. E esse canal se chama Canal Sandy ou Canal Sandy. Eu vou deixar aqui na telinha para vocês aqui o comentário que ele deixou ou ela deixou do nosso vídeo de pack de memes engraçados, que é um grande sucesso também para vocês. Se vocês quiserem também um pack de memes engraçados parte 2, coloque aqui embaixo nos comentários que posso fazer um pack aí e editar para vocês, tá bom? Então, se você quer pegar esse pack aqui de efeitos sonoros aí, que eu vou deixar, lógico, aqui embaixo na descrição, só vou te pedir para que você que não seja inscrito, que ainda não se inscreveu, aproveite aí, é de graça, se inscreva aqui embaixo nesse ícone vermelho, inscreva-se, clique aqui no ícone do canal e aproveita, se inscreva no canal para fazer parte do nosso crescimento. E não esqueça, ative também o sino de notificações para você estar recebendo em tempo real todos os nossos vídeos e você receber e não perdê-los, beleza? Bem, galera, boas edições para vocês. Eu espero que esse pack ajude a todos vocês aí. A dúvida de um pode ser a dúvida de muitos. Continue colocando aqui no comentário, assim como esse comentário se tornou um vídeo para ajudar a ele, não só a ela, ou a todos vocês. O seu comentário de uma dúvida pode se tornar um vídeo como esse aqui, beleza? Então já vou deixando meu forte abraço a todos e, como vocês já sabem, até o nosso próximo vídeo. Boas edições para vocês.